Amigos leitores do blog de Currais Novo, boa noite de sábado. Recebemos há pouco uma ligação telefônica do nosso amigo Adelso, do escritório local da KR, e recebemos a seguinte informação. Veja bem, vai ser concluído agora, no final dessa noite, já está sendo concluído, o abastecimento d'água da cidade do Acari. Da cidade do Acari está sendo concluído. Vão encher as caixas para no início das primeiras horas desse domingo, vamos supor, no início da manhã desse domingo, iniciar o abastecimento d'água do setor 1. Vocês aí do setor 1, fiquem alerta que nesse domingo será aumentado o volume de água para chegar aonde no maior número de residentes. O pessoal do setor 1, fique atento, que no início desse domingo, o abastecimento d'água será iniciado com volume maior de água para chegar no maior número de residências. E aguardamos que todos recebam o precioso livro. Desejamos a todos os leitores e leitoras do blog de Currais Novo um feliz início de noite de sábado, com paz, saúde e felicidade. Fique na paz de Deus.